Impossível. Não posso levar mais nada. A água tá cheia de piranhas. Bom, é fácil. É só evitar entrar na água. Merda, o chão tá afundando. Preciso alcançar a jangada. Esse portão está bloqueando a jangada. Tem que ter um jeito de abrir. Deve ter um jeito de abrir o portão em algum lugar. Deve ter um jeito de abrir o portão em algum lugar. Claro que tem lâminas.
Porque seria algo simples como só abrir um portão. Não dá pra ficar na jangada. Nunca vou passar por aqui. Droga, mais um aperto. Preciso ter mais cuidado. Incrível. Esse portão é imenso. Deve ter um jeito de abrir. Deve ter um jeito de abrir a porta. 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 Jeito de contornar. Merda! A jangada tá presa de novo. Concentre-se, Lara. Sempre tem uma solução. A jangada tá presa. Deve ter um jeito de abrir esse portão. Funcionou. Só falta uma. Perfeito. Agora a jangada pode continuar. Lâminas. Porque sempre tem que ter lâminas. Outro corpo.
Mais um portão trancado. Deve ter algum jeito de abrir. Mais um portão trancado. Deve ter algum jeito de abrir. Mais um portão trancado. Deve ter algum jeito de abrir. Outro portão. Talvez a arca do risco. Mais um portão trancado. Deve ter algum jeito de abrir. Não posso ficar aqui. As plataformas estão afundando. Mais um portão trancado. Deve ter algum jeito de abrir. Mais um outro portão. Talvez um cada vez. Não posso ficar aqui. As plataformas estão afundando. Finalmente, o assassino divino deve estar ali. Deve ter um jeito de destrancar a jangada. A piscina está esvaziando. Devo ter ativado uma medida de segurança. A piscina está esvaziando. Devo ter ativado uma medida de segurança.
Mais perigos. Preciso ficar bem alerta. A piscina está esvaziando. Devo ter ativado uma medida de segurança. Mais perigos. Preciso ficar bem alerta. Deve ter um jeito de destrancar a jangada. Deve ter um jeito de destrancar a jangada. Yeah.
Chefe, tem alguma coisa bloqueando o mecanismo da torre. Preciso descobrir o que é. Consegui! Agora vamos subir ao topo. Vamos ver pelo que todo mundo tá brigando. Consegui. Você deve ser um assassino divino. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
Женешто бач, мабут. Кулкан е си. Жат маш бедикто лок. Desculpe. Por que mentiu pra mim? Porque tenho vergonha da verdade. Que verdade? Que nunca houve ninho algum da seita? Que você só queria o assassino divino pra poder matar o Amaru? Sim. Pelo que ele me fez fazer. Eu que matei a minha esposa. Mas ele me forçou. Ela iria nos expor. Arriscar o futuro da nossa filha. Eu amava a Adzi, mas a seita estava entranhada nela. Então você a matou. Eu a libertei. E agora nos uniremos outra vez. Longe da influência dele. E a Kayara? E quanto à sua filha, Rakan? Isso foi resolvido. Ela ficará segura com Chaska. Ela a criará para ser forte. E gentil, e diferente de mim. Você ouviu? Eu sabia. Eu o odiei muito por isso. Mas minha irmã estava doente. Ela sabia que tinha sido envenenada pela seita, mas não tinha como fugir. Eu... Sinto muito, Aaron. Descanse, irmão. Se encontre com ela. Obrigado, Lara, por tudo o que você fez pela minha família. Tome, para se você tiver a chance um dia.
Não tenho espaço suficiente para isso. Não tenho espaço suficiente para isso. A guerreira retornou. Obrigado novamente por sua ajuda. Não acredito no quanto Edsley cresceu em tão pouco tempo.